Presidente da República declara a ilha de desentendimento ao primeiro-ministro Cairala Sanana Guzmão. E a semana coto que fontes credível balum atetem, catac moço desentendimento entre Presidente da República Zira Mozorta e o Primeiro-Ministro Cairala Sanana Guzmão, relaciona o CEF Governo Nebela participa e a reunião Conselho Nacional de Defesa e Segurança no mostra lá o encontro semanal CEF Estado e a Palácio Presidencial no delega Fale Azil Pereira. No Nele Russi entrevista quarta Nera Mozorta clarifica relação ao Cairala Sanana Guzmão de aquela, la ira desentendimento, a nessa informação no Bespalha no clarifica Moscata, Xanana la participa reunião no encontro semanal também ocupado o serviço selo. Inventa tu não sabe, por exemplo, nella Ruona, primeiro ministro la mai, e bem, primeiro la mai, e também auxílio comunicação, de derne ni amatan moras tem care urgente amo la ia de los cada quinta-feira tem que soro like fonda da um sei que hoje ser uso vao o cara que reunião a do necala amo até aí reba primeiro ministro busy los ve orçamento né dia glinia concentra o orçamento né ao la dun ias assunto vara los para ver primeiro-ministro até mais aula e o atbara para portanto o signia tanto serviço torna lá e da verificação né orçamento né a netora da tez o fato que mora o primeiro-ministro stress vania né do no hotel até informa da gabinete primeiro-ministro se diabise, ali que preocupa o assunto urgente rumão, tanto colhido. Se fechar o moço rejeita informação com a baixa Nana Guzmão, até uma carta de resignação para o Presidente da República. Bula que tem, sim, mas quer que ele não é. Nem a uma IMI balão, serviço lá ia, tudo bilan, ela ia office, ia cantor, lá a botida. Então, começa a inventa para ver, fã jornal. Lá, foi uma tina aí da rede, resignado, né? Nia saúde dia glos, maré, maré, nia saúde dia. Da Ruma, mas que vem, coto mora, não? Foi ainda dar um doutor, e da usina, né, de mai, doutor, ele que nia gosta, da mulo que doutor, mas trata, né? Horta apela para cidadão Ciro Roto, a tua bela espalha informação falsa e a mídia social, no foco a tua estuda, no nebele sai matene, que desenvolve na saúde. Agostinho da Costa, Romaldo Neves, GMN.